Não tem o terreno assim, tem? Não, e aí entra depois daquele terreno, aquele galpão. Só na terreno tudo aqui. Começa pro galpão, vai pra trás de uma, não vem pra cá. Aí, Mas logo depois do galpão. Do lado da entrada do galpão. Logo depois do galpão. Olha que mulher. Valéria, já te ver. Porra, que legal. Olha que lindo. Tá vermelha aí. Eu ao invés de... Ô, paisagem. Eu abri pra direita. Era pra direita. Aí eu abri pra direita. Quando eu abri pra direita, eu parei. Desde na hora que eu parei, tinha uns prédios do lado direito. Não, mas parece. Então, amarela, corta azul. Alguém deve ter visto também. O deve ter visto agora, né? Aí eu... Deixa um abraço pra todos aí, ó. Ó, Corino. Olha, tá sozinho já, né? Não, tem que fazer quadrilha aí, Dorpino. A quadrilha. Tá em Brasília. Tá em Brasília, não veio? Nós vamos mandar uma quadrilha pra lá. Aonde? Aonde? Oi? Sério? Aham. Era uma vez. Era, né? Areia, cadê a gente?